Salve, salve galera. Beleza? Pessoal, hoje eu quero falar sobre um sedã médio que tem um ótimo custo-benefício, principalmente usado ou seminovo, tá bom? Pessoal, esse é um Cruze Sedan versão LTZ, tá? Vou falar um pouquinho mais sobre ele. E se você está chegando no vídeo até aqui, se inscreve, deixa o like e, se possível, no final do vídeo, clica em seja membro e se torne um patrocinador do canal, tá bom? Pessoal, por que o Cruze é um ótimo carro que tem um bom custo-benefício? Bom, pessoal, o Cruze, ele é um carro extremamente completo. Ele compete com o Corolla e com o Jetta. Vamos mostrar um pouco a frente dele. Ele tem um design bem atual. Pode ver que ele já tem um DRL ali na frente, ó, nessa versão LTZ. Ele já vem com farol de neblina. Uma coisa que o pessoal fica muito doido é isso aqui, ó. Esse saiote. Mas pessoal, isso aqui é para melhorar a aerodinâmica do veículo, tá bom? Mas infelizmente é muito comum isso arrastar e muitas vezes você acha alguns carros até que quebrou isso aí. Olha, ele já vem com uma roda, vamos ver. A roda dele é 215,50, aro 17. É uma roda bonita. É uma roda grafite, né? Como vocês podem ver. Eu acho uma roda com um desenho bonito. Ele tá vendo esse daqui, ó? Ele não tem esse sensor na frente, diante de estacionamento, mas ele tem um sensor de ponto cego, tá, pessoal? Ele fica aqui no retrovisor. É igual o da Tracker antiga. As Tracker até 2018 era no vidro do espelho. A vantagem e a desvantagem. Vantagem, você é avisado do seu ponto cego. É a desvantagem, pessoal. Se você quebrar um retrovisor desse, prepara o bolso que é extremamente caro, tá bom? As maçanetas são cromadas. Ele tem a lateral toda cromada, como vocês podem ver. Ele não conta com Wi-Fi, apenas os 2000 em frente, 2020 para frente tem Wi-Fi. Esse aqui ele vai ter apenas um OnStar, tá bom? Mais uma vez, essa é a versão sedã. Lembrando, pessoal, que essa versão ela autoriza você colocar engate no veículo, tá bom? Para você saber se o seu veículo pode ou não pode pôr engate, olha o manual do proprietário. Outra coisa também que eu quero mostrar para vocês é a chave, tá? O que que a chave dele faz? Desarma, trava o carro e você pode dar partida nele remotamente. Deixa eu ver se eu consigo. É, não vou estar conseguindo aqui, pessoal. Vou ficar devendo para vocês. Bom, a interna deles. O que que eu quero mostrar para vocês? Pessoal, o acabamento dele é um acabamento bom. Há relatos de barulhos internos, principalmente no painel. Como vocês sabem, eu tive um Cruze, o meu era o Sport 6, e ele tinha alguns probleminhas no painel, umas pequenas folgas. Então, sempre quando você for comprar, faz um test drive e vê e dá uma boa olhada. É comum Cruzes ter alguns grilinhos, algumas coisas de pecinhas soltas, entendeu? Mas no geral é um bom carro. Ele tem um corinho aqui. Aqui é plástico, mas é um plástico até de boa qualidade. O volante, pessoal, esse volante eu acho excelente. Ele tem uma ótima pegada. É um volante muito confortável. É um volante bonito. Hoje, atualmente, esse volante está tanto no Cruze novo como no Bolt, que é o veículo elétrico da Chevrolet. Os bancos dele, da versão LTZ, é bege. Há uma coisa, pessoal, que eu acho muito bacana, é o apoia-braço. Isso aqui, eu acredito que tinha que ter tanto no Onix como nas Tracker. Ó, ele é retrátil, ele vai para frente. Galera, fica muito bom isso aqui. Porta-objeto retrátil, é muito bom. O meu da Tracker, ele é pequenininho, mais ou menos desse tamanho, e não é retrátil. Eu sinto falta disso. Câmbio automático de 6 marchas. Lembrando, essa versão LTZ tem carregador por indução, tá bom?
Ele vem com MyLink, espelhamento, Android Auto, Apple CarPlay. A tela dele é de 8 polegadas, tá bom? Painel de instrumento relativamente simples. Tem uma pequena tela no meio e analógico do lado. Esse veículo está com 63 mil quilômetros rodados, tá, pessoal? Olha só, o som dele. Cara, não é um som tão premium assim. Poderia ser um som um pouquinho melhor, mas ele é bem distribuído e ele consegue fazer até um bom trabalho, tá bom? As maçanetas são cromadas, ele tem bastante cromadinhos. Aqui, pessoal, ele tem uma luzinha que desce e fica aqui no câmbio, tá? Algumas pessoas reclamam que isso daqui dá um reflexo no cromado. Principalmente bate no rosto, tá bom? Fique atento. O ar-condicionado dele é digital. Esse ar-condicionado é digital desde a versão LT, tá? Eu acho isso excelente. Gosto muito de ar-condicionado digital. Aqui ele tem o OnStar. A iluminação é tradicional. Aqui ele tem um espelhinho. E aqui, espelho de cortesia iluminado. Tá bom? Vamos dar uma olhada numa coisa que eu gosto muito dele, que é a parte traseira, os bancos traseiros. Olha só, pessoal. Pessoal, primeira coisa, você repara a porta traseira. É o mesmo acabamento da porta dianteira. Ele tem esse material soft touch, cromado. Isso daqui eu acho que chamou muita atenção. A Tracker, quando você olha o acabamento da porta dianteira, tem um pequeno soft touch, mas a traseira, puro plástico. Então, você já vê uma diferença nisso aí. Tem um apoia-braço, pessoal, com dois porta-copa. Acho excelente isso. É um veículo confortável, espaçoso. O motor 1.4 já é um motor consagrado, pessoal. Lembrando que esse veículo você já acha ele com esse motor desde 2016. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo abrir o porta-mala. Olha só, quero mostrar para vocês o porta-mala. Olha só. Olha o tamanho do porta-mala dele. Extremamente grande. Cabe muita coisa. Ó, detalhezinho para você apoiar alguma coisa, suas compras. Sacolinha, coloca aqui, tá? Agora eu vou perguntar para vocês, pessoal. O que vocês escolheriam? Um Corolla 2018 nessa faixa. Atualmente, o Corolla 2018 estaria saindo em torno de uns 15 mil a mais do que um Cruze. Motor aspirado. Tem a questão do Jetta. O Jetta é um bom carro, mas infelizmente ele tem uma manutenção muito mais cara do que o Cruze. Então eu pergunto para vocês, o que que vocês pegariam? Um Cruze nessa versão LTZ, que ao meu ver é que tem o melhor custo-benefício. Pegaria um Corolla. Olha como que é bonito. Black piano na lateral, ó. Então eu pergunto para vocês, vocês pegariam Cruze, Corolla, Jetta? Que carro sedã vocês pegariam? Esse veículo está com 63 mil rodado. O valor dele 104 mil. Ele está vindo todo revisado, pessoal, todo certinho, tá bom? Ele é um veículo aqui de Umuarama, está na Eurocar Veículos. Então, respondem nos comentários. Vale ou não vale a pena? Gostaram? Tá caro? Respondem aí pra gente, beleza? Desde já agradeço e até o próximo vídeo, hein? Falou!